Assim, primeiro eu quero muito te agradecer pelo carinho, pela confiança que você teve em mim, na minha empresa. Eu queria que você contasse para o meu futuro cliente a experiência que você teve com a minha empresa, desde o atendimento até a entrega da Loucura de Amor. Eu sei que você tinha fechado com uma outra empresa de Loucura de Amor. E conta para o meu futuro cliente como foi essa experiência com a outra empresa e com a nossa. Conta um pouquinho para ele. Infelizmente, com a outra empresa, eu agendei, dei sinal. E infelizmente, assim, 24 horas depois, nenhuma resposta, nenhum retorno. Aí, prestes a chegar na hora da homenagem, que vieram me dar o retorno, informando que estava tudo certo. Aí eu cancelei, eu falei não. Porém, eu me equivoquei. Eu achei que essa outra empresa era você. Porque meu esposo é seu fã, ele acompanha você nas redes sociais, uhum. A gente te acompanha, ele chora contigo. Que legal. E eu falei, o melhor presente é este, né? É o que a gente leva na nossa memória, né? Verdade. Vai além do que objetos. E assim, contigo já foi totalmente diferente. Eu tinha em 2022, alguma coisa assim, que eu tinha feito um orçamento, infelizmente não deu. Há muito tempo atrás. Não deu continuidade, né? Porém, assim. Você teve a oportunidade, teve um ajuste na sua agenda, sim. Teve todo um cuidado, é como se você já fosse da minha família, sem mesmo me conhecer, né? O seu carinho, o seu amor, o amor pelo que faz, isso que é importante, né? Desde a chegada, desde o atendimento, desde o primeiro bom dia, o cuidado, o acolhimento, né? O acolimento. O seu serviço, que você, a sua prestação de serviço, o cuidado de mostrar a origem certinho, que não é fake, que não é falsidade. Uhum. A gente ter a certeza do que a gente está contratando. E o melhor ainda é saber que tudo isso é real, não é um sonho, né? Que foi verdadeiro, realmente, o que é por trás, né? No atendimento. É real, né? É melhor ainda, pessoalmente. Legal também é que ela fechou uma Loucura de Amor. E o custo da Loucura de Amor era muito inferior ao meu. E eu particularmente optei por trabalhar com qualidade, não com preço. E ela estava atrás de qualidade. Ela foi atrás de qualidade. E o que eu sempre falo para as pessoas que vão contratar uma Loucura de Amor. Pensem, vocês vão fazer uma festinha. Vocês vão comprar o melhor bolo, o melhor salgado, o melhor refrigerante, a melhor cerveja. Enfim, vocês vão dar tudo de melhor pro convidado de vocês. E na hora de colocar a cereja do bolo, você vai contratar a Loucura de Amor, que é mais barata. Por quê? O teu convidado merece o mais barato e os seus... O homenageado merece o mais barato e os convidados o mais caro. Então não tem lógica. Então eu quero muito te agradecer. E eu garanto que é muito melhor a gente ter essa vivência do que a gente ficar só assistindo você. É diferente, não é? É totalmente. Eu falo sempre para as pessoas... Vocês assistem, é legal. Ao vivo a pegada é outra. Vale a pena, porque isso que a gente leva na nossa memória, né? Isso vai ficar guardado para sempre em nossos corações. A amizade, eu tenho certeza que vai ser para a eternidade aí. Eu só tenho que agradecer mesmo pelo dia de hoje. Eu que agradeço o carinho, a confiança e uma honra participar de um pedacinho da tua linda história de amor. Obrigada, de coração. Tchau, gente! Tchau. A gente fez uma live da Loucura de Amor dela, vai estar aqui em cima. E contratem, vale a pena. Parcela, faz um investimento que não tem arrependimento. Tem presente que tem preço, o nosso tem valor. É isso aí, gente. Tchau, tchau.